Alô, pessoal, boa tarde. Meu nome é Laílson de Souza e eu vou apresentar para vocês a minha hidroponia. Tá aí, ó, pessoal. Esse aqui é o meu viveirinho de muda, de minha mesinha de germinação, né? Como todos muitos conhecem aí. Ela aí tá aí funcionando há uma semana, né, que eu fiz ela. E eu tô usando, gente, um timer só para essas duas bancadas aqui, ó. Um timer só para as duas bancadas que são separadas aí, ó. Eu uso uma bombinha de máquina de lavar. Tá aqui, ó. Opa! Bombinha de máquina de lavar. Uma para cada reservatório, ó. Essa aqui vem para cá. Sobra ali. Opa! Fiz esses dois negócios aqui, ó, pra soprar, né, no caso que essa bomba ela entra ar de vez em quando. E esse aqui serve pra me assoprar. Eu fecho esse resistor aqui, ó. Fecho esse resistor. Aí assopra aqui, né, quando às vezes a bomba fica só rodando sem mandar água, é porque entrou ar. Aí eu fecho aqui, fecho o resistor. Sopro aqui. Sopro o ar, chega a burbulhar lá dentro da caixa, né, quando eu sopro. Aí eu só tampo aqui e abro o resistor e ligo e funciona. Assim é nas duas. Eu vi no YouTuber, né? Isso aí eu peguei de um colega e fiz. E aí tá aí, ó. Minha bancada é essa aí. Fiz uma. Como é que fala? Uma estufa, né? Mais ou menos do meu jeito, que é estufa da marca Laílson, né? Toda meia troncha, meia torta. Mas. É, sereninho pequeno, ela acolhe minha precisão, sabe? Agora se bater uma chuva com vento, você já viu o que acontece, né? Ah, mas sereninho pequeno dá para acudir minha precisão aqui. Aqui. Ali assim, gente, ó. Essa bancada é inclinada. O que que eu fiz? Eu peguei, lá tá a bomba, debaixo do balde lá, ó, tá uma bomba. A bomba puxa de dentro de lá, né? A bomba puxa de dentro do balde, de dentro da caixa, sobe pra cá, ó. Tira ela aqui pra vocês verem. Aí, ó. A bombinha dessa aí, meio cavalo. Puxa, vem pra cá, por aqui assim. Aí tem um resistor. Esse resistor aqui é pro caso de. Às vezes essa bomba também entra água. Entra ar. Eu fecho aqui. Esse resisto e coloco água aqui, ó. Coloco água aqui e abro esse negocinho aqui. Aí eu coloco água aqui. Aí eu coloco água aqui, ó. A água vem, entra por aqui e o ar sai por aqui. Eu frouxo esse parafuso aqui e ele. Aí vocês veem no YouTube, tem gente que sabe falar melhor do que eu, mas é assim. Sobe ali, o ar sobe, depois eu fecho ali de novo, aperto o parafuso ali e fecho ali. E lá dentro tem uma válvula de retenção, lá dentro. Aqui é a minha caixa de 1.000 litros. E vem, né? Vem daqui por esse cano. Vem de lá. Vem aqui. Ó. Ali eu fechei, que aqui eu quis, mas não deu certo. Quis levar esse cano até naquelas bancadas ali, ó. Só que não deu certo. Aí eu fechei ele aqui mesmo. Isolei ele aí. Aí daí só pra cima, ó. Só pra cima e lá em cima eu fiz. Um pedaço de cano de 100. Dois tampão de 100. E arrumei uns conectores ali, ó. E arrumei umas mangueiras que descem nesses conectores. E cada mangueira vai pra um cano desse aí. Cada mangueira vai para um cano. Ai. Meio bagunçado aqui, gente. Aqui, olha. Oh, meu Deus. Olha, tá aqui a tralha. Medidores. E tá aí, gente. Essa é a minha hidroponia. Primeiro funcionamento que tá dando, viu? Depois nós vemos mais. Tá dentro dos copinhos ali, ó.
Depois nós vê futuramente como é que vai ficar essas alfaces aí. Falou? Tchau, tchau. Um forte abraço a todos. Que Deus abençoe a todos. Em nome de Jesus.